Meu Brasil, a gente vai fazer uma canção que eu adoro, de uma diva, Alicia Keys. Eu sei que vocês vão. Vocês conhecem essa canção. Vamos lá, vamos tentar fazer ela aqui. Solta o som, DJ. Solta o som. Aí, mas não dá nada, né? O importante é a gente cantar. Vamos estar cantando. Beijo pra vocês.